história esportiva e política do país. Durante 9 horas, em 50 quilômetros, manter permanentemente o povo nas ruas, o povo é o vitorioso e o esporte brasileiro, o país vitorioso. Control Rio, this is Zeus, reporting landing in 1 hour. We are targeting to leave the Maracanã at 9. That's going to be tough for Steve to talk into. Falta pouco para a chama olímpica desembarcar no Brasil. Daqui a pouco, às 6 horas e 35 minutos, o avião Zeus com a chama olímpica estará desembarcando aqui, na base aérea do Galeão, no Rio de Janeiro. Você não acha, não acha mais ritualístico aqui você chegar? Ah, tá bom. Eu coloco deposita em cima. Não, e fica do lado. Ricardo do Maracanã, tá, é a pessoa que está responsável lá pela tocha olímpica. A gente cada avião. Ah, excelente. Depois dessa reunião, ela senta com ele na mesa, a gente fecha ele. Se eu não fechar com ele, a gente não fecha mais, entendeu? Vai ao aeroporto. Não, ela vai direto ao Maracanã. Dia 8 não pode ser no Eliseu, poderia ser em qual? Foi ele que dividiu em 2 palcos? Quem me consultou agora foi Brasília, se os helicópteros estão realmente ativados, são nossos, são da Marinha. Onde é que a gente vai ter a rota alternativa pronta? Quem é que ficou responsável para tomar conta desse setor para ninguém entrar? Então, para que a gente não haja problema ali na travessia das pessoas. Nós teremos aqui, desde amanhã, um centro de comando e controle, linkado com as autoridades de segurança pública e com a Polícia Federal e com a Agência Brasileira de Inteligência. Chega no dia 10 e a equipe avançada do ATOP vai chegar no dia 12. E nós estamos preparados a madrugada inteira, nós estamos esperando a chegada desses equipamentos a partir das 3 da manhã. Vamos utilizar esse agradecimento. Deixar esse agradecimento a vocês todos, com a confiança total em todos que estarão trabalhando, em todos os órgãos, e a certeza que nós teremos uma grande festa que vai marcar esse dia 13 no Rio de Janeiro. Here to Rio, and everyone is looking forward to it. The collection points are where, as you know, all the torchbearers meet. O carro de comando principal, esse outro sai para fazer a precursora no ponto seguinte. E eu vou ter um terceiro que vai estar atrás, fazendo o respaldo, o que foi o que ficou para trás. Então eles vão estar, resolver o problema que ficou para trás e vem acompanhando o comboio pela retaguarda. Um vai logo à frente e o outro vai fazer uma precursora 30, 40 minutos antes. Essa conta está aqui. Mas Diana está aqui. Certo. Eu não acho que ela vai ficar aqui. Ah, ok. Certo. É que eu não vou pagar o Deus. Aí se eu tive 5 Deus, eu pago 5. Eu quero, eu não quero não pagar tanto, eu não vou usar. Vocês estão vendo, né? Super agitado. Mas assim mesmo é que é. O evento bom é assim mesmo. Quanto mais agitação, sinal que está todo mundo empenhado, sinal que está todo mundo trabalhando com o mesmo objetivo. E essa chama vai incendiar o Rio de Janeiro. Olha, o movimento está grande hoje, principalmente. Nós estamos esperando um movimento maior ainda amanhã, que é feriado. Muito movimento com o pessoal da imprensa, muito interesse com todo o evento, os órgãos públicos todos. E o número de equipes envolvidas é imenso. Olha, até ontem à noite tinham aproximadamente 2.300 e alguma coisa, mas isso já praticamente dobrou. A minha expectativa é sobreviver o dia de hoje e amanhã a gente vê depois. Most enthusiasm. It's just the people come out. I mean, to walk on these floors and see everybody with their credentials on and how excited they are, and you know, no sleep.
The new motto is pass the flame, no sleep. Cobertura do evento, além de prestar atendimento a toda a imprensa credenciada, que são mais de 500 jornalistas entre veículos de imprensa do Brasil e agências internacionais, a gente montou um time que chega a 26 pessoas. Essas pessoas têm uma tarefa dupla. Elas não só atendem a imprensa que vai estar cobrindo o evento, como elas também geram conteúdo, notícia, que a gente vai estar disponibilizando ao longo de todo o dia. Tudo pronto, nós estamos organizados, todas as equipes em posição, o último briefing transcorreu bem, tivemos aqui agora com todos os nossos condutores da tocha aqui no Palácio da Cidade, onde eles receberam as instruções de onde vão correr e as equipes no lugar. Amanhã estamos prontos para as 6h45 receber o avião Zeus e 9 horas da manhã dar início à corrida no Maracanã. Bom dia, ministro. Bom dia, tudo bem? Bem-vindo. As motos já estão aqui, já desembarcaram. Alfândega, tudo certinho, tudo dentro do previsto. O Nusman vai descer, só o Nusman e mais um. Termino. Chegou o Nusman e mais um, pode todo mundo ir embora, não tem mais ninguém para receber. E foi realmente, talvez, uma das maiores emoções que eu tive na minha vida em poder pisar o solo brasileiro pela primeira vez e pela primeira vez a chama olímpica estar em nosso país, nós sermos os guardiães desta chama olímpica, deste símbolo em que o mundo inteiro está de olhos voltados para o Rio de Janeiro no dia de hoje. DT, are you on channel 3? Yeah, you guys should be wheels up right now. Yours is the plane with the speed here. Okay. Here it's coming. It's yours. Ele apoia, se Deus quiser, a chama. E do lado de cá, daqui para lá, estaria praticando então, as autoridades. O Abel, dá uma distância para as autoridades para ter uma profundidade. Saiu o H2, o H3, eu já vi. E amanhã? Saiu o H1, que é o Nusman com a chama. Eu já vi também. É, ou é isso que a gente vai ver, se eles vão estar de lado. Eu acho que eles podem estar de lado. Assim, e o Pelé está aqui, né? Eles estão aqui, acendeu, incendeu o Pelé. Pelé entregou, aí esse cara se afasta e o Pelé vai cumprimentar as autoridades. Vem o primeiro hino, o segundo e o terceiro, que é o nosso hino nacional. Todo mundo com a mãozinha, com o lencinho no peito. Todo mundo fazendo um gesto, por favor. Já vai ter Jesus a preocupar, perder tempo para poder. Um vai para lá e o outro vai para aqui. Eu me senti extremamente orgulhoso em poder trazer para o Brasil esse presente ao nosso país. Infelizmente, não deu para mim participar de nenhuma Olimpíada. E uma das minhas frustrações era essa, não ter trazido uma medalha de ouro para o Brasil. E acredito que agora Deus me deu a oportunidade de participar de um evento como esse, é a mesma coisa que se estivesse trazendo uma medalha de ouro para o Brasil. Tá bom? E a gente volta pro ônibus. Quem não vai correr, é pra dentro. Vamos lá.
pessoa lá no ônibus, vendo a velocidade. Ele andando, ele Não, vou dar hoje não. Atenção, Augusto! Tá dando 10 por hora correndo e caminhando. O ensaio de hoje foi uma grande prova de quais são os pontos críticos que nós vamos ter no relay e o que tem que ser resolvido bem antes. Hoje nós tivemos uma escolta inédita de batedores, exatamente fazendo um ensaio do que vai ser no dia 13 de junho. We are putting up the route stickers, so we'll drive the whole route today, and this is where the torchbearers exchange. So today we just lots of exercise in and out of the van. Pelo relógio, a gente está 37 minutos atrás. Gente, atenção, atenção. A gente recebeu agora a informação do Jeff, que está na caravana, e ele disse que o que está impedindo o andamento da caravana é a polícia. Para dar um aviso à polícia para andar mais rápido. Vai ser um momento único, um momento marcante da minha carreira e eu acho que de todos nós brasileiros. Desde o momento que eu desci ali até aqui, cara, eu chorei, porque quem me conhece sabe que eu sou um pouco chorão, mas, pô, sem dúvida nenhuma, não tem como tu segurar, né, essa emoção. Uma coisa assim, indescritível, né? Vai ficar guardado na minha memória para sempre. Foi uma experiência pra ficar marcada, que nem eu tava prevendo. Na verdade, eu acho que tu, quando tá ali correndo, espera realmente que aquilo se eternize, assim, né? São momentos de muita alegria, acho, de reconhecimento, passa muita coisa pela cabeça, mas o que mais fica marcado realmente é o carinho e a importância, a valorização que o esporte ainda exerce aqui no Brasil, né? Eu acho que uma mobilização muito bonita. Eu fiquei super emocionado, assim como todo mundo, eu acho, né? Eu acho que contagiou realmente de uma maneira magnífica. De uma Olimpíada, tem esse sentimento guardado no fundo do coração e é um momento que volta toda essa memória, essa recordação, a medalha de ouro, quer dizer, é muito bacana. Eu diria que foi o maior desafio e o maior risco, porque nunca se organizou nada desse tamanho com tantas pessoas. Numa operação de credenciados, nós tivemos mais de 5 mil pessoas. Isso dá uma dimensão inimaginável. Segundo, os organizadores classificam esse o maior evento de todos aqueles que ocorreram das cidades que já organizaram o revezamento da tocha olímpica. Jovens e pessoas idosas, com máquinas de tirar retrato, filmadoras, bandeiras, cartazes, correndo a pé de bicicleta ou moto, assistindo, aplaudindo, independente de quem estivesse carregando a tocha. The crowds have been great. Really, we've enjoyed it. The people have just, so many people have come out to watch the flame, and we've enjoyed that. We've enjoyed seeing the spirit. There's so much just patriotism here, the singing, the dancing, and everybody just cheering along the way, and that's wonderful to see. These are the biggest crowds so far we've had in the world. Eu fiquei
fiquei muito feliz de saber que finalmente a Tosse está vindo para a América do Sul. Tá? Esse é um passo para o nosso grande sonho, que é um dia realizar a Olimpíada aqui na América do Sul. E eu sinto feliz de estar vivo e ter a oportunidade de participar disso. Que venha representar o espírito olímpico disso, né? De paz, de confraternização, de união entre povos, etnias e religiões. Então, isso passar pelo Rio de Janeiro, que receberá os Jogos Pan-Americanos em 2007, é muito importante. E para nós, que dedicamos as nossas vidas ao movimento olímpico, é um ato inesquecível. Qualquer manifestação cultural no Rio de Janeiro, eu amo, né? E eu, como carioca, pô, adoro participar, né? Então, por isso que eu digo, ficaria muito na bronca se não me chamasse. É muito bom porque mistura duas coisas populares e vitais, que é o esporte e a música, né? Eu acho muito importante o espírito olímpico para um país como o Brasil. Com tanta violência, né? Eu acho bacana o espírito olímpico que as pessoas se unam para lembrar que o Brasil pode ser um país mais fraterno, menos desigual e mais justo. Eu acho que isso é fundamental. A expectativa é a melhor possível. Os nomes são extremamente representativos. Eu acho que a música brasileira está em peso aí, prestigiando esse acontecimento aí olímpico, né? Mundial. E é um prazer, né? Porque eu acho que o espírito olímpico é uma coisa muito positiva, saudável, assim. É o desafio de você se superar, no sentido de superar os teus limites da tua capacidade física e da tua dedicação. Então acho que tem um conceito e um princípio ético assim, muito bonito. Desejo que você tenha quem amar, e quando estiver bem cansado, ainda existe amor pra recomeçar. Eu sou apaixonado por Olimpíada e no meu país poder carregar uma tocha olímpica é uma realização grande. Eu estou representando todo o Brasil. É como se meu coração estivesse pulsando naquele momento dos 400 metros e todo o povo brasileiro está aqui comigo. Então são vários corações dentro de um só. Lindo, acho que a reação do público também, quando eu passei ali no palco, foi maravilhoso, foi uma sensação jamais sentida assim, por mim. E na minha cidade, né, no Rio de Janeiro, eu estou muito feliz e emocionado de ter participado. Num espírito olímpico onde todo mundo sentiu, né, essa energia, e eu mais que todos, acho que ali no meio, naquela passarela, foi maravilhoso. Rio is the one that everybody knew if they made it to Rio, that this was going to be the biggest party. It was going to be the most enthusiastic. It was going to be the most heart and soul, and that's what it was. So if there was any surprise, it was only that it was bigger than we expected. Thank you very much. I give you back. Thank you so much. It's been a pleasure being in Brazil. Come again. It's a great pleasure. Success in all of the trips and success for the Athens Olympic Games. Thank you. It's a pleasure. Vamos repetir isso, com certeza, para os Jogos Pan-Americanos de 2007 e o dia que sediarmos os Jogos Olímpicos. Eu acho que nós vivemos de desafios, vivemos de ousadia e vivemos de cada vez mais mostrar ao mundo o que é o Brasil, o que é o povo brasileiro, o que é o esporte brasileiro.